Olá, eu sou o Ricardo do Centro de Suporte. Hoje vou mostrar a vocês o que fazer se o aplicativo do gerenciador de software congelar durante um download de arquivo. Quando fazemos download de arquivos no gerenciador de software, às vezes a barra de download congela por mais de 15 minutos. Nossa primeira recomendação para resolver esse problema é fechar o programa do gerenciador de software, abrir novamente e refazer todo o processo. Se isso não funcionar, recomendamos que você desative temporariamente o antivírus do seu computador e, em seguida, tente iniciá-lo novamente. Se nenhuma dessas soluções funcionar, então teremos que desinstalar e reinstalar o aplicativo do gerenciador de software. Começaremos pressionando simultaneamente o ícone do Windows e a letra R no teclado da barra de pesquisa. Digitaremos os símbolos porcentagem e, em letras maiúsculas, appdata, mais o símbolo porcentagem, mais JD em letra maiúscula e a palavra sync. Nesta página, clique com o botão direito na pasta de trabalho e exclua a pasta. Agora, abra novamente o aplicativo do gerenciador de software e tente reiniciar o processo. Se ele ainda congelar, prossiga com as seguintes etapas. Vamos abrir no computador o painel de controle. No ícone do Windows, clicaremos em Painel de Controle. Clicaremos em Programas e Recursos. Nesta página, iremos rodar para baixo até encontrar o ícone do gerenciador de software. Clicaremos com o botão direito e clicaremos em Desinstalar. Em seguida, seremos perguntados se gostaríamos de prosseguir com a desinstalação. E o aplicativo será desinstalado. Agora clicaremos em fechar e seguiremos para o site do Stellar Suporte. No site do Stellar Suporte, clique na opção Atualização de Software. Nesta página, clicaremos em Monitores Geração 4, rolaremos a tela para baixo até encontrar a opção Faça Download. E então, clicaremos em Download e em executar quando solicitado a fazê-lo. E agora nosso computador nos perguntará se queremos continuar com a instalação, certificando-se de que será instalado em local correto e aplicativo correto. Clicaremos em Finalizar. E agora seremos solicitados a concordar com termos e acordo. E agora que nosso gerenciador de software foi reinstalado, garantiremos que as informações estejam sendo armazenadas no dispositivo USB para que possamos carregá-las em nosso monitor e então selecionaremos todas. A velocidade de download dependerá da sua conexão com a internet. Assim que os arquivos são sincronizados com o USB, serão processados com a instalação do software no monitor geração 4. Obrigado por assistir a esse vídeo.